É, esse é o meu nome. E duelar é a minha praia, como você pode ver. Se bem que eu não vi muito de duelo naquele cara. Que seja, eu vou reaver o meu investimento. Você vai ver. Outro tempo? Nossa, isso me confunde. Além do mais, como vocês poderiam saber? Marco. Bom, então parece que você e eu temos alguma coisa nova em comum, não temos, Yusei? Espera aí. Você tá me pedindo pra me juntar a você pra derrubar aquele cara? Mudou completamente. Vejam, o Neo está de volta. Quem? E eu sou Jaden Yuki. Que bom que estão do nosso lado. Feliz, eu tô arrebentando de alegria. Temos o rei dos jogos do nosso lado. Vamos arrebentar! É isso aí, pessoal. Continuem correndo e não olhem pra trás. Tomara que o Pegasus tenha escapado. Assim ele não vai ser enfeitiçado por aquele prédio. Certo, então ele e o futuro dos monstros de duelo estão salvos. Paradoxo! Prepare-se pra fazer o seu jogo! Eu não sei, mas eu gosto disso. É da hora! É, relaxa. Você só se defendeu dos ataques de dois super monstros. Você arrebentou. Vencer esse duelo. Isso. Tá legal. Agora então é minha vez de tentar fazer alguma coisa. Vamos lá! Yusei, tudo bem se eu montar o seu jogo mais uma vez? Tá legal. Então eu jogo isto. Agora o elementar cavaleiro Nels tem um poder super carregado que é igual a metade dos pontos de ataque do robô Cardina do Yusei. Ah, e tem outra coisinha. A habilidade do cavaleiro Nels permite que ele ataque duas vezes em uma só batalha. Você não é tão dura. Muito bem, Jaden. Eu soube de cavaleiros que matavam dragões antes, mas não dois de uma vez. Em um lugarzinho chamado Academia de Duelo. E acredite ou não, eu sempre cabulava as aulas. Pode apostar. Eu jogo a armadilha. Eu imaginei que não seria nada educado da minha parte deixar você ir sem um monstro com você. Eu sei. Da hora. Em primeiro lugar, você nunca quis o Dragão Paradoxo, não é? Que beleza! As coisas podem não parecer muito boas, mas você esqueceu que nós temos uma arma secreta do nosso lado? É, sem dúvida! Pois é, eu acho que é hora de dizer adeus. Foi bom conhecer vocês dois. Acha que vamos nos encontrar em algum lugar? São as cartas. Está em todas as amizades que fiz graças ao jogo.